Essa conferência já é fruto de uma primeira conferência que aconteceu em 2011. Dessa conferência de 2011, na verdade, nós passamos por um congresso, né, e conseguimos colocar essa conferência de forma institucionalizada. Ela tem que acontecer, ela acontece em qualquer época do ano. Eu acho que os elementos estruturantes da nossa desigualdade são os elementos de classe social, são as questões de fato de sermos mulheres, ou seja, o que nós chamamos de relação social de gênero, e o fato de sermos brancos e negros. Eu acho que esses três elementos que estruturam a nossa desigualdade. É claro que nós estamos dizendo, nós estamos colocando isso dentro de um escopo que significa que nós vivemos numa sociedade estruturada pelo capitalismo e, obviamente, não estamos falando de uma sociedade qualquer. Se a mulher tem renda, se a mulher tem autonomia econômica, ela tem melhores condições de inserção na sociedade como um todo. Ela se empodera para participar das instâncias decisórias de poder, ou seja, para participar do poder político. Ela também tem condições de desenvolver mais autonomia dentro da sua família, porque ela tem autonomia financeira para tomar suas próprias decisões. Ela tem mais condições de participar do movimento social. Então, a questão econômica permeia a possibilidade de autonomia da mulher, permeia a possibilidade de combate à desigualdade de gênero de uma maneira mais efetiva, mais importante. A participação da mulher no mundo do trabalho mais que dobrou nos últimos 30 anos. No entanto, ela ainda recebe cerca de 30% a menos que ele, exercendo as mesmas funções. Ampliar a participação feminina na direção sindical é fundamental para ajudar a corrigir esta e outras desigualdades de gênero no mundo do trabalho. Mulher e sindicalismo foi um dos temas debatidos no 2º Congresso de Mulheres da PEUESP. Na década de 70, 18% das mulheres brasileiras já trabalhavam, aliás, elas trabalhavam fora de casa, década de 70. Ou seja, a mulher era caseira, dona de casa. Perguntava, o que é que você faz? Sua mulher trabalha? Não. Trabalha em casa, é dona de casa. Começava já com esse estereótipo que nós, eu acho, conseguimos cortar. Nós conseguimos virar essa coisa. E aí o que acontece? Hoje, 54,4% das mulheres brasileiras, de acordo com o PNAD, já estão no mercado de trabalho. Um avanço ou não há? Um avanço. Precisa mais, mas um avanço. Bom, mas tem um detalhe. Os salários não são iguais. Nós fazemos as mesmas coisas e os salários são diferentes. Tá? Chegou a 42%. Até pouco tempo era 30% a diferença salarial. Tá? Então, esse é um dado que eu penso é importante da gente se debruçar. Os encargos familiares também, eles hoje aumentaram para nós, porque nós temos dupla jornada, tripla quando for o caso, porque ainda a tarefa de cuidar de casa é da mulher, tá? Então esse é um ponto central que eu penso nós temos que refletir. Bom, 30 ampliação do número de creches em decorrência das lutas operárias. Em 1933, nós tivemos a primeira deputada federal brasileira, que foi a Carlota Pereira de Queiroz. Em 1934, a legislação trabalhista, proteção ao trabalho da mulher. Em 1930-40, multiplicação das organizações feministas, feminina e feministas, né? E 79, primeira senadora do Brasil,
82, a Estélia Figueiredo é a primeira ministra da Educação. A década de 80, ela foi chamada década perdida para os outros setores, a economia, para a educação, para as mulheres, da educação não foi. Nós, mulheres, nós, professoras, aliás, e mulheres, nós íamos coletar assinaturas para a campanha do aborto. A CNBB entrou no Congresso Nacional e não passou. Concorda? Mas foi uma luta popular interessantíssima, desde o direito ao financiamento público, só para as escolas públicas, até a questão do aborto. A libertação, descriminalização do aborto. Eu me lembro que em Piracicaba, eu era menina ainda, e eu estava lá, professora jovem, coletando assinatura na praça pública, tá certo? Na questão da descriminalização do aborto. Foi uma década rica. O movimento constituinte foi um movimento rico, porque botou em xeque, em debate, as várias políticas sociais que hoje nós estamos debatendo para acontecer, ainda, tá? Em 89, nós tivemos a primeira candidatura de uma mulher à presidência da República. Ó, apareceu o nome da Maria Pio? Ninguém lembra mais, né? Não lembra, nós não lembramos. Em 95, a primeira governadora. 2006, a promulgação da Lei Maria da Penha, já como, né, resposta a essa violência nas mulheres, das mulheres, sobre as mulheres. 2010, a primeira mulher presidenta desse país pelo voto popular. Quebrou ou não quebrou um paradigma da luta das mulheres? Avançou ou não avançou? O espaço do movimento sindical continua sendo machista. E muito machista. Vamos dizer, ah, mas um homem não pode defender uma cláusula da luta, da vida das mulheres? Claro que pode e deve. Pode e deve. Agora, nós precisamos estar lá, ocupar os espaços. E isso nós só vamos fazer também se a gente estar num espaço e dizer que nós somos espaço, temos direito e um processo de organização. Por isso que o Congresso da CUT aprovou paridade. E aí nos dizem o seguinte, ah, mas será que a mulher está preparada? Será que ela tem condição de ocupar um espaço? Quantas vezes perguntaram se um homem tinha condição? Quantas vezes perguntaram se aquele homem tinha formação? Agora, para nós tem que perguntar? Para nós, sim. Então, tudo para nós é muito mais difícil de você galgar esse processo. A próxima conferência ela já tem um tom para dar, né? Porque eu acredito que foram, até na mesa colocou o fato de resgatar as grandes heroínas. Eu disse, não vamos trabalhar com essa questão de heróis e heroína, porque é uma questão particular. Herói, para mim, tem que ser coletivo, né? Então, tá, vamos trabalhar as grandes personagens da história que emanciparam, mas vamos também trazer as grandes mulheres que construíram a POSP e que ficaram no anonimato e que podem ficar no anonimato. Essas são as grandes mulheres também, né? Então, eu acho que a próxima conferência é isso, né? Quem são as grandes mulheres que construíram esse sindicato?